Camundongo aqui e outro camundongo aqui, ó. Mamundongo. Olha o esquilo da Mongólia. Pra quem fica xingando o outro de mongol, não é que é mongol. Mongólia é o Gengis Khan. Bonitinho, dormindo. O outro mongol. Exército de Gengis Khan, os mongóis. Eles usavam a arma secreta do Gengis Khan, era usar esquilos da Mongólia. E também tem o hamster chinês. Não se preocupe que isso aqui não tem aquela doença da cerveja Corona não, tá? Fica tranquilo. Eles são chineses, mas são aqui do Brasil. Né, amigo? Um monte de amigo aqui, ó. Formigão. Hamster, hamster. Hamster, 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 hamster. Olha esse aqui, ó, que engraçado, ó. Hamster, esse aqui tá esmagado.